Fala galera que Tentei Ganha, tudo bem com vocês? PJ aqui para mais um vídeo aqui pro Tentei Ganhei, pessoal. E hoje com mais um vídeo para nossa série de vídeos Extensões que Pagam. É isso aí, pessoal. Andei procurando algumas extensões aí pro Google Chrome, pro Brave, pro Opera, que pagam, né, só por a gente ter instalado elas lá. E eu encontrei essa daqui, ó, o Surf Earner. Vamos falar sobre ela hoje. É uma extensão que é russa, ela paga em rublos. E vou mostrar pra vocês como é que eu faço pra ganhar aí uns rublos dentro dela, tá bom? É uma das melhores extensões que eu conheci até agora, muito fácil, e ela é muito dinâmica, cara. Tem opções pra você fazer toda hora, tem tarefa pra você cumprir toda hora, tá bom? Vamos lá então, quando você clicar aí no link da descrição, pessoal, você vai vir pra essa página aqui, deixa eu só fechar esse pop-up aqui. Você vai vir pra essa página e ela vai estar em russo. O que, é que você tem que fazer? Tem que traduzir ela pra português pra você ler melhor. É que fala, ganhe sem investimentos, você vê anúncios, coloca ou conclua tarefas pagas, receba presentes a cada hora, participe de um programa de afiliados, ganhe sorteios, tudo isso para você obter dinheiro. E você clica aqui para se registrar, beleza? Clicou aqui, você vai fazer o seu cadastro, você pode colocar o seu e-mail, uma senha e se registrar, ou pode se conectar pelo VK, pelo Google, pelo Facebook ou pelo... Como é que é o nome desse aqui mesmo? Odnoklasnik. Eu nunca ouvi falar dessa rede social. Na verdade, esse dia eu pesquisei sobre ela, só que eu não uso ela. Mas vamos lá, fez o seu cadastro, você vai vir para essa página aqui, ó. Essa aqui é a sua home. E através daqui você vai começar a ganhar aí alguns rublos, beleza? Vou mostrar pra vocês, pessoal, o que eu tô fazendo aqui dentro, beleza? Conforme eu for usando, conforme eu for conhecendo mais essa plataforma, vou trazendo aqui mais opções de ganho pra você. A primeira coisa que você tem que fazer aqui, pessoal, é instalar a extensão, beleza? E como é que faz pra instalar a extensão? Tá escrito bem aqui em cima, ó. Instalar extensão. Clicou aqui, ele vai te levar lá para a Chrome Web Store. E aqui na Chrome Web Store, você vai instalar ela clicando no botão que vai estar aqui. E ela vai aparecer aqui, olha só que bonitinha. Vai aparecer desse jeito aqui, tá bom? Talvez ela vai estar desativada, você ativa ela e marca todas as opções. Todas mesmo. Aqui embaixo, ó, é conteúdo adulto. Mas é um conteúdo adulto que não é tão agressivo assim. Só para você estar recebendo mais opções aí de ganhos, né? Para você ganhar mais rublos, beleza? Tá, instalou ela aqui, ativou. Vamos voltar aqui pro site. Sempre, gente, toda vez que você for entrar no site, clique aqui, ó. Ganhe um presente. O que, que esse presente vai fazer? Você vai clicar aqui, vai assistir um vídeo que vai aparecer aqui por 60 segundos. E esse vídeo vai fazer você ganhar um up a mais dentro da sua conta, tá bom? Então eu vou clicar aqui e deixar rodar esses 60 segundos para vocês verem. Pronto, pessoal. Passou 60 segundos, preenche esse captcha, tá bom? Talvez ele vai estar em russo pra você. Você clica aqui, ó, inglês. E aí ele vai vir aqui com as opções em inglês pra você, tá bom? Os nomezinhos. Vamos procurar aqui um firefighter. É um cara que luta contra o fogo. Então é um bombeiro, né? Firefighter. Cliquei aqui. Vamos ver aqui. Ah, tá. Tem que clicar aqui. Classificação atual, tal. Ganhei aqui. Você foi recompensado com 0.01 ponto de classificação. Beleza. Agora eu volto aqui pra home. Fecha a página. Volto aqui pra home, pessoal. E aqui, pessoal, deixa eu só atualizar aqui pra atualizar algumas coisas. Você tem duas pontuações dentro do site. Vamos lá, presta atenção. Você tem o RUB, tá bom? Que é o rublo. Que é o dinheiro russo que você vai receber e retirar depois. E você vai ter esse BNS, que é o seu bônus da conta. Pra que serve o BNS? Aqui vai falar pra você pra que serve o BNS. Ó, receba bônus BNS por concluir várias tarefas e participar de concursos. Por exemplo, você pode receber BNS diariamente na seção presentes a cada hora, que é aqui onde a gente foi. Use o bônus recebido para aumentar sua classificação, estender sua qualificação, pagar por publicidade e tarefas no Surf Earner e ativar o status Premium. Aí aqui tá falando, pessoal, olha só. Aqui vai aparecer quanto BNS você tem. E aqui você pode usar o seu BNS para aumentar a classificação, renovar a qualificação ou recarregar o saldo de publicidade, tá bom? Os bônus BNS podem ser usados para pagar status Premium e a taxa é de 100 BNS por um rublo. Na seção status Premium, entre em forma de pagamento e será exibida a conta bônus, se tiver fundos suficientes para pagar a tarifa selecionada. Beleza, pessoal? Então você pode vir aqui, ó, status Premium, e se você tiver BNS, para pagar pela taxa aqui, você vai conseguir ativar os seus bônus aí, sua taxa Premium com BNS, beleza? Então vamos lá,
Vamos aqui para a gente ganhar rublos. Nossa intenção aqui nesse site é ganhar rublos. É o seu centro de controle, todas as informações que você precisar vai estar aqui. E para você ganhar rublos, você vem aqui, ó, todas as formas de ganhar. Aqui ele vai fazer um resumo para você de como você pode estar ganhando rublo. Ver banners, aqui você instala a extensão. E de vez em quando vai aparecer uns bannerzinhos aqui na horizontal, tá bom? Aqui na horizontal. É, ele vai rodar alguma propaganda com uma barra de processamento. Uma contagem, na verdade, tá bom? Uma contagem regressiva. Quando essa contagem acabar, você ganha o bônus. Ou então vai sempre aparecer banners aqui em cima, ó, nessa área aqui em cima. E aí te mostrando algumas tarefas, como essa daqui. Olha só que conveniente, né? Apareceu esse daqui. Você clica em concluir tarefa, você vai ser redirecionado para a tarefa. Clicar aqui, concluir tarefa. Às vezes você, quando você clicar e ele não for, é porque tá em português, tá bom? Você tem que traduzir para o russo, porque o comando lá tá em russo. Olha aí, ó. Abriu a tarefa. E a tarefa aqui é eu me inscrever nessa conta do Telegram aqui, tá bom? Eu não vou executar ela agora, mas é só para mostrar para vocês, beleza? Voltei. Vou voltar aqui então, traduzir. Ver no YouTube, aqui você também pode estar assistindo vídeos no YouTube e conseguindo aí ganhar rublos. Quando você estiver assistindo o vídeo, vai aparecer um contador igual a esse daqui, ó. E quando você cumprir aí o tempo de exibição do vídeo, o contador some e você tem que responder um CAPTCHA, ou às vezes nem precisa responder o CAPTCHA, você ganha automaticamente. Assistir anúncios em vídeo dentro da plataforma do Surf Earner, vai aparecer alguns vídeos também, você assiste os vídeos e aí você ganha bônus também, tá bom? Ganha rublos, na verdade. E aí tem o famoso PTC, que é para você visitar sites, concluir tarefas, programas de afiliados e os presentes da hora, que foi a primeira coisa que a gente fez quando a gente entrou aqui no site. Vamos ganhar alguns rublos aqui então, pessoal? Concluindo tarefas. Aqui em concluindo tarefas, olha só que bacana. Eu gosto muito desse painel aqui, que ele é muito simples e autoexplicativo. Aqui tá mostrando, olha só, executar uma tarefa, junte-se ao grupo no VK. O VK é uma plataforma russa, uma rede social russa, muito parecida com o Facebook, e tem algumas funcionalidades ali também do Orkut. É como se fosse uma fusão do Facebook e do Orkut. E aí, aqui tá pedindo pra você se juntar um grupo no VK e você vai receber uma recompensa de 0,5 rublos. Como se fosse os centavos, né, de rublos. Daria mais ou menos 50 centavos de rublos, isso aí. E aí você clica aqui, executar a tarefa. Você vai ir pra página da tarefa. E aqui ele tá falando, ó, junte-se ao grupo e não cancele a inscrição pelo menos 7 dias. Você precisa concluir a tarefa com a conta vinculada. Se você não tiver uma conta vinculada, ele vai pedir para você vincular uma conta do VK. Como a minha já tá vinculada, é só eu clicar aqui em iniciar a execução. Aqui tem mais informações, né, sobre a ordem da tarefa, vincule a conta do VK. Se a conta estiver vinculada, vai pra parte 2. A parte 2 é essa daqui, ó, junte-se ao grupo. Eu clico aqui, vai abrir aqui a página do VK, onde está essa comunidade, essa página. Eu clico aqui em adicionar amigos, pronto, enviei. Aí eu volto aqui, fecho a página, e aqui ele tava falando para juntar ao grupo, né, mas na verdade é um perfil aquele lá. Aí eu venho aqui, completei tarefa, fui pro link que ele pediu, e aí, pessoal, vai estar em revisão. O rapaz, ele vai ver se eu realmente, através do meu perfil vinculado aqui, vai ver se eu realmente estou participando lá do grupo no link que ele mandou. Se correr tudo bem, aí eu ganho esse bônus aqui, essa pontuação, tá bom? E aí você pode voltar aqui e fazer mais tarefas, do mesmo jeito, pessoal. Então, pessoal, as tarefas de YouTube, elas são muito práticas, cara, eu gostei demais. Por exemplo, vamos pegar essa daqui, que tem esse botãozinho de compartilhar, você vai ver como é que faz. Clica em executar a tarefa, e aí aqui tem algumas informações sobre ela, descrição da tarefa. Acesse o canal do cliente, encontre o vídeo desejado e assista por 40 segundos. Por que encontre o vídeo desejado? Você vai ver aqui embaixo. Clique em iniciar a execução. E aí, ele destacou esse vídeo aqui, é esse que a gente tem que encontrar, tá bom? 10 tipos de cyberbullying. Aí você clica aqui em ir para o canal e vamos procurar essa thumbnail ali. Chegamos aqui, vamos caçar aquela thumbnail, essa daqui, ó. Primeiro vídeo. A gente clica aqui. Por que as pessoas gostam de pescar, блядь? Вообще там достаточно жёсткие понятия были, которыми себе для себя открыли. Vamos pausar aqui. A gente acha o contadorzinho. Aí a gente espera aí os segundos que estão mostrando e já a gente continua. Bom, concluiu. E aqui em cima já apareceu que eu recebi o valor da tarefa, tá bom? Pode até deixar um like aqui pro cara também para ajudar ele. Prontinho, pessoal, agora é só fechar a janela e voltamos pra cá. Aqui não precisa fazer mais nada, beleza? Você já concluiu lá, já recebeu. Só voltar aqui pra concluindo tarefas e vamos fazer mais tarefas. Agora vamos aqui nesse vídeo onde não tem esse botãozinho de compartilhar, tá bom? Os que tiver esse botãozinho de compartilhar é porque você vai ter que encontrar thumbnail lá no canal. E esses aqui que não tem é porque eles vão direto. Vou mostrar aqui pra vocês. Executar a tarefa. Pronto, ele foi direto pra lá e agora vai começar o contadorzinho aqui embaixo.
Concluiu aqui, já apareceu a notificação falando que eu recebi o valor da tarefa. Prontinho, vou dar um like aqui para ajudar. Pode fechar e voltar para cá para concluir mais tarefas, pessoal. E assim você vai ganhando aí dentro da plataforma. Por exemplo, aqui, ó, já tô com 8 rublos e 38, que vai aparecer essas notificações de novas tarefas. E aí você vai ganhando aqui dentro do Surf Earner, beleza? Aqui tá falando que eu já concluí 3 tarefas de 50, tá bom? Parece que eu tenho um limite aí de 50 por dia. É isso mesmo? Será que é um limite de 50 por dia? Parece que é, né? E não tenho nenhum bilhete pro sorteio de 10 mil rublos. Dentro da plataforma, pessoal, tem muitas formas bacanas para você estar aí tentando ganhar mais, né? Ganhar mais rublos e etc. Por exemplo, você pode vir aqui em promoções e concursos e todas as promoções e concursos. Vamos ver aqui quais são os concursos e promoções que estão no ar. Vindo para essa página, traduz ela, tá bom? Aqui já traduziu automaticamente. E aí aqui você vai encontrar, ó, beneficie sem parar, detalhes da promoção, concurso de repostagem, 20 prêmios de 500 rublos cada. E aqui tem os detalhes, essa aqui é promoção permanente, né? Publicidade VIP de graça, obtenha colocação gratuita de publicidade VIP ao reabastecer sua conta de publicidade de 10 mil rublos. Aí você vê aqui mais detalhes e vai aí conseguindo benefícios dentro da plataforma, tá bom? Troféu de líder, vamos ver aqui esse troféu de líder. Aqui tem mais informações também. Todos os meses estamos distribuindo recompensas e tal. Pessoal, eu recomendo que vocês leiam, tá bom? Eu só tô mostrando aqui, mas recomendo que vocês leiam. Por quê? Porque se eu ler aqui, além do vídeo ficar gigante, você vai acabar esquecendo. Então, participe da plataforma, vem aqui e leia você mesmo, beleza? Não tenha medo nem preguiça de ler. E você tem que conhecer a plataforma que você está trabalhando, beleza? Aqui embaixo tem mais prêmios grátis, 10 principais banners e parceiros top 10. Aqui tem programa de afiliados, temos a condição de afiliado. A gente pode clicar aqui e ver qual é a nossa condição de afiliado. Aqui tá os links para anunciar, beleza? Além dos links estarem aqui, você pode vir aqui, ó, passa o mouse aqui em links de referência, que você vai ter o link que vai levar para os recursos de publicidade, tem o link que vai levar para ganhando sem investir no Surf Earner, né? Que a pessoa vai dar de cara aí com as oportunidades de ganhar dentro do Surf Earner, que é o link que eu vou deixar aí na descrição para vocês. Tem aqui também o link que vai levar para o conjunto rápido de referências para qualquer projeto. A pessoa abre esse link aqui e vai mostrar aí a funcionalidade completa do Surf Earner, né? Várias opções e etc. Ele vai mostrar tudo. Vou rolar aqui para baixo, olha só. Tem de tudo aqui, beleza? Tem mais links aqui, visualizações de vídeo no YouTube e sorteio mensal de 10 mil rublos. Isso aqui é interessante também, pessoal. Mas aqui embaixo tem os materiais promocionais, a gente tem aqui os links, a gente tem mais embaixo aqui os banners de publicidade e aqui algumas estatísticas da plataforma. Aqui do lado nós temos a estatística de referência de links. Aqui é de renda e aqui é de links, né? E aqui é estrutura, né? Nossa rede. Acho que é só isso, pessoal. Nessa parte que é só isso. O que você tem que focar mesmo é aqui na extensão, beleza? Aqui na extensão, para você sempre estar recebendo aí as notificações. E olha só, quando você clica aqui, aparece uma tarefa em destaque, tá bom? Você pode clicar aqui e fazer essa tarefa também sem problema. Utilize bastante essa plataforma, beleza? E aqui, ó, eu mesmo fico o dia inteiro aqui, tá bom? Eu tô tirando uma hora por dia para cada plataforma dessas que eu tô anunciando. Aqui em concluindo tarefas, você pode ficar aqui o dia inteiro, mano. Vai ter muita tarefa para você concluir. E quando acaba uma, quando você acaba essa lista aqui, cara, já vem outra. Então é muito dinâmico mesmo e frenético. Então você não fica sem fazer tarefas aqui nessa plataforma. E pra sacar? E pra receber o dinheiro? A gente quer saber de tá sacando, né? De que tá recebendo o dinheiro. Como é que faz? Bom, você tá vendo aqui o seu rublo? Clica aqui, ó, retirada. Vai pra página de payout. E aqui embaixo tem as opções. Você pode sacar pro Kiwi, pro YouMoney, pro Payeer, pro AdviCash, pro Perfect Money e pode usar aí também dentro da plataforma como publicidade, né? O que é isso aqui, gente? Adicionaremos 30% ao valor de retirada ao transferir para o saldo de publicidade até 31 de julho. Olha aí, se eu mandar esse saldo aqui pra publicidade, eu ganho aí mais 30%, né? 30% do valor. Se eu adicionar 1.000, eu ganho 1.300 rublos. Bacana. Aqui eu verifico o telefone, né? Eu escolho aqui a forma de pagamento. O mínimo tem que ser 30 rublos. E aí, para sacar, eu faço a verificação do meu telefone para poder sacar os fundos, para confirmar que sou eu mesmo que estou querendo.
E é só clicar em concluir e pronto, pessoal. Eu não fiz nenhum ainda, mas quando eu for sacar daqui, eu trago o vídeo para vocês, beleza? E é só isso, para não demorar muito, para você começar a ganhar logo aqui no Surf Earner. Participe, não tenha medo, não tenha vergonha, vem com tudo. O rublo é uma das moedas que mais valorizaram, é a moeda que mais valorizou nesse primeiro semestre de 2022, juntamente com o real, tá? Para quem acha que o Brasil tá andando para trás, para quem acha que o Brasil tá falindo... Meu querido, o real é a moeda, a segunda moeda que mais valorizou aí nesse primeiro semestre de 2022, mesmo vindo de todos esses problemas aí do passado, beleza? Então é isso aí, pessoal, vamos pra cima, vamos com tudo, vamos ganhar, sucesso pra todos vocês, não esquece, se inscreve, ativa o sino pra receber mais vídeos, comenta e compartilha pros amigos conhecerem aí o Surf Earner. E vem com tudo, instala aí e taca o pau pra você ganhar muito rublo aí e tá mandando aí pra sua conta pay, beleza? Valeu, fiquem todos com Deus e fui!